Tiago Gamer. Ok, eu vou fazer vídeo. What's up guys, welcome back to another video. In this video, I am going to be doing a video where I react to the freaking event. 30 segundos? Mano, mas assim, mano, é que tipo... Mano, mas olha, a cena que eu também gosto muito de... Peraí, mas olha, eu também gosto muito deste mapa, sabes porquê? O mapa do Fortnite, o desenho dele é tão Among Us. Que isso? Tipo, o desenho do mapa... O mapa do Fortnite 9, é o Among Us, juro. 8, 7, 6, cuidado, Orlando, eu estou a sentir mal. 3, 2, 1, 0. Oh! Vai começar! Começou. Eu quase caí, eu ia gritar. What the... Tu laga. Não! Olha! Olha! Ele está a falar! Mano, isto vai ser boa da fixe, mano! Isto vai ser boa da top! Olha, calem-se todos! Ya! É assim que mudaste os settings que eu disse! Ya, meti. Tá boa da lindo, não tá? Tá. Mano, what the fuck? Ela disse alguma coisa! Pois é. Ela riu! Oh, mano, juro-te! Vou dar muito os peixes! Pronto! E com graças, agora sim! Ela está chegando! Chuta! Oi! Oi! Oh! Mano! Tem outros UFOs! Olha! A nave, isso! A nave, mãe! Oh, Jesus Christ! Não! Mano, será que o Tiago estava certo? Vai sugar o mapa. Por isso é que nos deram armas. Dá para chutar as UFOs. Dá para chutar. Chuta neles. Atira neles. Dá para atirar. Eu acertei neles. Também eu. Nos naves. Ah, já. Caralho! Mano, a cena... Tem poes! Olha! Quem é isso ali em cima? Chave, olha a nave, olha a nave. É um cubo em cima, é um cubo. Estás a jogar o evento, Tiago? Estou. Por vossa causa, passo no mundial. É outro cubo Kevin em cima. Por nossa causa. Não, vocês não quitaram. Oh! Eu estou a levar dano! Oi, ele levei dano! Ei, podemos morrer! Cuidado! Mano, nós podemos morrer! Vamos lá ter com ela! Ai, estou a morrer antes. Mano, não podemos morrer! Ou não? Isso dá para morrer! Isso dá para morrer! Já reparaste que as builds são todas nossas? Tu estás aqui? Aqui? Os monstros! Olha os monstros, são gigantes! Olha! Aonde é que vocês estão? Oh! Não! É os monstros, mano! Xavi, dá para matar os monstros, Xavi? Eu sei, dá para matar! Destrói! Oh, Xavi! Se tu morres, se fores à beira, se algum deles for à tua beira e se carregar no quadrado, tu revives, tipo automático. What? O que é que está a acontecer? Não! As minhas armas! Dá-me uma arma! Matei uma. Também a minha. Mano, pessoas estão a morrer do Last Reality! Estão boas de pessoas a morrer! Eu estou a ser sugado. Espera! Toda a gente está a morrer! Vocês morreram! Eu estou vivo, Eu estou vivo! Não, eu fui sugado! Eu estou aqui debaixo de uma escada! Fiquei debaixo de uma escada! Olá! O que é que está a acontecer? Mano! O que é que está a acontecer? Mano! O que é que a Reina fez? What? O que é que ele está a fazer? Não! Destruiu o cubo sem esforço nenhum! What? Ei, caraças! Isto é a Yolze! Isto é a Yolze! O Dr. Swan! Mano, o que é que eu não fui, Dr. Swan? Eu
Jonesy! Pois foi. You know what happens to heroes? They live to fight another day. Not this time. Mano, era a doutora Suana, capitão. Ele vai morrer. É cadeira elétrica. Não, não é não. Não é cadeira elétrica. Vamos visitar. Let's go! Let's go, capitão. Oh, que fixe, mano. Let's go! Impossible. I watched you die. I got it. É o Rock! É o Rock! Eu estava certo! É o Rock! Eu estava certo! Ele estava certo! É o Rock! É o The Rock, mano! É o Dwayne Johnson! Mano, eles estavam tipo assim. Será que olha é o Rock! Olha o Rock! O negócio é o meme pra. Mano, tá mano, isto é weather top! Isto é weather top! Mano, quem iria o The Rock no Fortnite? What? Ei, eu acho que okay. Somos o Agent Jones! Vamos ser o Agent Jones! Yeah, eu sei, yeah, vamos da outra vez. Mas imagina, quem participou no evento já ganhava a skin do Fundação! Ah, não vamos jogar nada, esquece. Claro que não. Era o Black Ops. How do I do that? Pô, this is sick! It's done. Initiate phase 2. Ganda, mano, ganda The Rock, Zé! Ei, tem mais! The cientista! O cientista! Este é o meu skin, cientista! Ei, morreu logo, mano! Mano, este cientista é tipo é um estilo novo! Oh, vamos aprender a gostar ali dentro! Oh! Mano, isto é bué da fixe! Mano, nós já conhecemos 4 dos 7! Eu sou uma segura! Eu sou ele! Eu acho! Ah não, não sou nada! Não, não. Olha aqui, aqui. Somos aos três. Mas eu estou a frente, Zé. Respeito, Zé. Mas somos aos três, what? Isto é boa da top, mano. Pode ser tu, há um top, não pode. Olha, isto é boa da top, mano, não é? Tá bem, nós vamos, Nós estamos a ir pelo mapa do Among Us. Pois estamos, já, era isso que eu ia dizer agora. Sabes que o mapa do Among Us era a base do chefe? Já, ah, era? Não, mano, tu não sabia. Como é que tu não sabias? Mano, ele está a ficar mais fraco. Eu não estou a gostar disso. Mano, era o Rock, isso era muito engraçado, essa parte. Mano, era o The Rock, mano. O mais curioso nem era o The Rock. Mano, assim que eu já vi um spoiler, tu parou o The Rock com a cabeça wow. do Seth, tipo, no seu frigorífico, que não viram nunca. Yeah. Mano, está a andar sozinho. E com caraças, mano. Agora estamos a atravessar pela parede. Isto é bué de intenso, mano. Oh, não. Oh, não. Oh, não. Oh, não. Oi. Olá, Jonesy. É o teu irmão. Eu may have dropped it in the zero point. Why does she make me keep saving you? Good, you made it. And you brought the loopers. The surface is lost, but we should be safe here. Mano, acho que o The Rock é tipo o time do Sand Master, tipo o comando em tudo. É o mais fixe. Oh! Olha para cima! Olha para cima! Vambora, vamos nadar! Se é para nadar, é para nadar. What? Ui. Onde é que vocês estão? Eu estou no mar. Eu também. What the hell? What? Mano, a minha skin do front é uma das giras, é. Esquece, mano. Ah, vai acabar agora. Querem ver? Vai acabar agora. Mas vai. Prepara-se. Mas eu queria que mostrassem o mapa. Oi, vocês conseguem mexer um bocadinho? Já,
Olha um bocadinho do mapa, isso é um bocadinho do mapa. A rainha está lá tipo acho que ela também se vai afogar. Mas nós vamos matar a rainha. Sabemos. Olha, vamos matar a rainha. Ela morreu. Oi, com graças. Ela morreu, já. Ela morre, mano, por água. Podíamos, olha, podíamos ter buscado um copo de água antes dela se preparar. Podíamos, por cima ela morria. Ela era uma bruxa. Mano, será que agora o capítulo 2, o capítulo 3, vai ser em cima do... vai ser na parte de baixo do mapa? Peraí. Buraco negro, não. Buraco negro. Já, vai ser. Vai ser. Wait! Não, eu sou muito esperto. Isto é boa, yeah, vai ser. É, você não estás aqui comigo. Então, onde é que estás? Tsunami! Vai ser To Be Continued capítulo 3, bora, preparem-se. Claro, to Be Continued capítulo 3. To Be Continued. Olha, não, não é não. Ninguém. Olha, o mapa está a contra mim. É. Ah, não! Não é para o capítulo 3, bora! Ainda bem que aquele mapa saiu, ainda bem, bora. E vamos voltar para o capítulo 1, não estás a gozar? Mas eu estou a ver aqui a live do Flex, mano, nós vamos voltar para o capítulo 1. Será? Então, se é o final, se é o final, do, tempo, se é o final do capítulo 2, não vais para a temporada 1, não, mas para a temporada 10. Mano, eu queria voltar para o capítulo 1. Mano! Vais-me dizer que agora que só dá para sair do Fortnite e mais nada? Agora isto é que é o screen dos Chapter 3, de certeza. Mas tipo, para mim não está a dizer nada, tipo. Para não, mas... só água, tipo... Xavi, eu vou criar uma parte com você. Oh my goodness, guys. It's finally Chapter 3 Season 1! Well, I think it's Chapter 3 Season 1. The music is amazing. I do have the music off, but I wish I had it on. It's us! It's me! It's me, I'm still with Jonesy. Wait, I'm still in the ocean? I just got trolled. Season's not out. Well, it's close to being out. Wow. Guys, while I'm waiting for Fortnite... Chapter 3 Season 1. To do something, I'm gonna play some Subnautica. Finally, I get to play the game. So we do have this mission over here. There it is. This is Life Pod 4. We've landed close to the Aurora. Flotation device is active, but we've got some big old fish in the water with us, and I don't know how long we're gonna last. We're close to the crash site, so bring radiation protection. 4 out. Crash site? Where's the crash site? Isn't that near the ship? Let's go in our life. This is still kind of my base. 93%. How slow does that go? I kind of need it. Okay, and we're done. Now that's regenerating again. Not using it. I'm gonna have to explore. Yo, we're getting pretty close already. I wish I bring a fish with me. A little bit scared.
You can see the map like deforming. Cause, oh my. Look at that. He's creeping. Seed cluster vines scared me. I'll just call them creep vines. Is that the ship? We're already here. That's a fish. So cruel. Oh! That's a Leviathan or something like that. Yo, but I wanna find the life pod. Bro. Where's the life pod? I see like chunks of metal. Oh, he's chasing me. Just run. Oh. 37. Go up. I'm out of here. Is it chasing me? No, it's not. Chasing me? Bro, I'm not getting out of here. They'll find in that life pod. I need to see if they got killed. Oh no. Oh, I'm sorry if my mic is bad. Don't know if I've ever been in the right spot. Bro, for me, I feel like meeting the Reaper Leviathan was actually pretty chill. He like charges after me but doesn't kill me. He's way quicker than me. He could have killed me. Ooh, I want to scan sight. Oops. It one shot me. Okay, when I'm preparing my stream for hardcore, I'm definitely being careful of a Reaper Leviathan. It crushed me to bits. That's what it looks like it did. Oh, and look at my base. I'm trying to work on it. That's why I'm collecting loads of stuff. Can I make this? Oh, I can. Okay. And then want to make this front part. I just deconstructed it once. I need to find these multi-purpose rooms ingredients. For now I'm gonna make an L-shaped glass. No, can I rotate it? How do I rotate? No! Deconstruct. I don't have two glass. Well, we'll work on this more later, guys. Back to Fortnite, I guess. Hey, tough is it? Okay, guys. We're gonna check after that Subnautica gameplay. I'm checking. I've been waiting for ages, guys. My friend's saying he's coming back to the lobby. That's a full type of lobby. Okay, better. Here's another. I think it works, guys. Wait. He's saying he's coming back to the lobby. I hope he's not trolling.
Wait, guys, technical difficulties. Okay, guys, I fixed it. Oh, drifting! Colored. Okay, it actually worked. Drifting. Não dizes o que é. Não diz nada. É sério? O caminho está sempre a demorar tanto tempo para tudo. Oh! Estou numa ilha! Begin next chapter! Oh my gosh! Guys! Begin next chapter, what is going on? Yes, please. Yes. Oh my goodness. Are you okay, Agent Jones? What? You could click to begin the next chapter. Whoa! I'm moving! Eu consigo caminhar? Yeah! People survived! Sorry, I'm with a lollipop. Let me take that out of my mouth. Yo! Is this the skins from the Battle Pass, probably? Pera, ainda não, Tiago, ainda não. Estou a ver uma coisa. Yo! Foundation! They look sad. I suppose I owe you an explanation. Pera, ele tá triste. Pera, tô ouvindo um cutscene. You've all fought a good fight. Okay. Until we set the zero point free, we'll be facing threats like the last reality. And worse. Okay. There will be no escaping it. That's why I need your help to destroy the imagined order. As long as they're exploiting the zero point, everything is in danger. With your help, we can free ourselves from this place and leave the loop for good. So we're in a loop. Go home. Oh, this is the map. Yo. Look at the map. Oh my goodness, we are stuck in a loop. No. Guys, we're stuck in a loop. Oh my goodness. Yo, look at that skin. Oh yeah, let's go. Era. These are skins from the Battle Pass. Spider-Man! I knew it! Yo! Oh, Spider-Man's gonna be 100. Watch, guys. Get ready, guys. Spider-Man's 100. Ooh, symbiote suit. Okay, wait. I don't want no spoilers. Let's watch it all. Okay, we got a Mendy. Okay, we got a Batwing. A spray. I don't really care about those. That skin looks dope. And then we got Ronin. He looks like a customizable one. Enchanted Life Bloom. Okay, that's a sick glider. We got Bronze Shimmers, Simtars.
100 V-Bucks, a banner, whoops, and Ronin's Revenge. That actually looks really cool. Got a built-in emote, it looks like. 100 V-Bucks, Blade of the Waning Moon, Shanta's Tale, Lotus Tech. Whoa, look at that gun, though. That gun looks different. Lunar Charge, let's see this. Whoa, that is actually cool. Then we got a glider, we got some more V-Bucks for the back bling, Ronin's Mission, Ronin Azum. Oh, look at that llama! It's always llamas. Waning Moon, Ancient Bloom, Ronin Flame, Crescent Flame, Little Monster. Tiago, better. We got Trust Shot, the Heat, better. Ulti, John Llama. 100 V-Bucks banner. Then we got like a symbiote as well. Loose cannon, a laminator. Ooh, woolly mammoth. That actually is a cool glider. I like that. LT John Llama Special Forces. Back and better. Love it. What are we doing? It's probably gonna show Love Heart. Chomp card. 100 V-Bucks. Explorers and 100 V-Bucks. Ooh, Ronin's getting some sick styles. It's like Menace. Tree Chop Haven. Wilder Spear. Haven. Oh. 100 V-Bucks. Nomad's Treasure. Hidden Haven. Banner Icon. The Best Theory Treasure. That looks... Whoa. Oh, that's cool. Haven's Octopus. Then we've got V-Bucks, a Gumbrawler, Deep Freeze, Gumba. Oh, that guy looks sick. Yo, Gumba looks sick. I like this skin. Haven. Okay. Man, he says, Sage Diaz, the push the gente de meu amigo. Seth gets it. Here comes trouble. All grouped up, Peritom Shampas. 100 V-Bucks, banner. Whoa! That is a sick glider. Then we got Inner Sight, Brain Candy. He loves bubblegum. Oh my gosh! Jolly Ball, 100 V-Bucks, Troubled Gum. Oh! Chewer's Choice, and Gumbo Bite. Oh, that bitter. That looks cool. 100 V-Bucks. I knew this was going to be a skin. Look at her. This, she looks sick. Got a Horned Hurt. Skywheeler. Hello's Target. Wyvern. Spike Bat. And Running Cape. Then we got Redline Cruise. Spider-Man. Oh my goodness, bro. Finally! Thwip, Thwip. Banner Icon. View from afar. Oh, that one's cool. 100 V-Bucks. Wait, what's his emote? It's you. Where, oh my, snaps back, loose threads, Spider-Man, that's, Peter, good argument, spider sensitive, 100 V-Bucks, web slinging, web shoot, look at that, that looks sick, and this is the most, enabling, look at his pickaxe, wallopping web hammer. Then we got web slinging goodness, whatever a spider can, 100 V-Bucks, and then the symbiote suit. That is so cool. He just left. Okay. Symbiote suit, guys. Wow. That is the battle pass. I hope you guys enjoyed. I've been waiting for so long. This video comes out today. Hope you guys enjoyed. Have a great day. I'm going to go some play some matches. Bye-bye. Wait. There's a free loading screen. The Queen's Arrival. That was there since Chapter 8. Wow. That is cool. Okay, make sure to claim that, guys. It's for free. Guys, of course, we weren't gonna end this off while playing the Battle Pass and seeing the new map. So let's get into that. We got a Cube Assassin.